Bom dia, Sombra. Sombra Filmes, 24 horas com você. Mas é, tu vai pra guerra? Eu vou pra guerra agora. Aqui a coisa vai pegar agora. Ô meu, por que fogo essa hora da madrugada aqui, hein? Por quê? Eu sou, porque a tua visita, né, Sombra? Aí nós vamos fazer aqui um carreteirinho. Mas é nós, hein? É aí, ó. Golzinho a lenha, tá aí? Tá funcionando. Bom dia, Sombra. Sombra Filmes, 24 horas com você. Hoje eu não tenho hora pra voltar pra casa. Para aí! Que? Vai ter ajuda? Apoio teu? Tem o apoio da caminhonete. Ah! Cara, isso aqui tem que ter isso aqui! Vamos, senhor! Mirando lá, afuera, não. Tio, tu não veio, ó. Tu não veio comer pizza com nós, ó, tio, ó. Ó, tio. Aí, tio, ó. Bom dia, Sombra.
Sombra Filmes 24 horas com você.